Está lançada a sorte de Eduardo Cunha na sessão de hoje à noite de julgamento. Ele próprio vai fazer a sua defesa? Vários serão os debatedores? Sem dúvida, é um julgamento que vai invadir a madrugada. Agora, a grande verdade é que a sua cassação é líquida e certa. Por mais que ele tenha ascendência e influência sobre muitos de seus colegas, que ele ajudou. A reeleger, inclusive financiando as respectivas campanhas. Apesar disso tudo, a grande verdade é que os parlamentares estão acuados pela pressão da opinião pública e da própria mídia. E nessa queda de braço, o PT trabalhadores e os partidos de esquerda querem dar o troco a Eduardo Cunha. Afinal de contas, quando exercia a presidência da Câmara, foi ele que abriu o impeachment. Contra Dilma Rousseff. E foi ele que conduziu firmemente o processo até a sua cassação, que depois foi confirmada também no Senado. Petistas e esquerdistas que não só querem derrubar Eduardo Cunha, mas também querem fazer uma forte oposição ao governo Michel Temer. Michel Temer, correligionário de Eduardo Cunha. Uma vez derrubado Eduardo Cunha, o próximo foco do PT e dos partidos de esquerda está voltado, sem dúvida nenhuma, para o inquilino do Palácio do Planalto.